A campanha Aquece o Paraná arrecada agasalhos, cobertores e mantimentos e ajuda associações que atendem pessoas em vulnerabilidade social. A nossa equipe acompanhou parte desse trabalho e é encantador. Mostra. Foram 730 peças entregues à Associação São Roque, que atende famílias da região metropolitana de Curitiba. Isso ali vai fazer muita diferença na vida deles. Cobertores, a roupa de inverno, tanto criança como idoso, como doente. A Associação Beneficente São Roque atende em torno de 300 famílias em vulnerabilidade social de baixa renda no município de Piraquara, na região metropolitana de Curitiba. São famílias que recebem não só uma assistência social, mas também uma assistência cultural. Pessoas que, em sua maioria, têm como única fonte de renda os materiais recicláveis e também muitas famílias com pessoas enfermas, que dependem desses cuidados. São para essas pessoas que todo esse material doado será entregue. A campanha começou há um mês e o foco esse ano foram as doações pelo aplicativo. O aplicativo é o Paraná Solidário, é muito simples, muito fácil, é um cadastro bem básico, onde você entra, escolhe uma instituição e faz a sua doação. E depois combina com a instituição a entrega, né? A instituição passa a buscar ou você passa a deixar na instituição. Qualquer tipo de doação pode ser feita. O aplicativo possibilita a pesquisa pela instituição e o que ela mais necessita. Muitas vezes as pessoas não sabem nem para quem doar. Às vezes você tem uma peça de roupa ou às vezes até um móvel, seja o que for, né? Dentro do aplicativo você consegue encontrar uma instituição que tem essa necessidade específica e consegue fazer a doação de uma maneira bem simples e fácil. As doações também acontecem diretamente com o Corpo de Bombeiros. A arrecadação está diária, todos os pontos de coleta, pode passar a fazer a sua doação e principalmente utilize o aplicativo. O aplicativo é a maneira mais fácil e rápida de fazer a doação. O número de doações nesse primeiro mês da campanha já é o dobro do arrecadado no ano passado. O ano passado foi atingido 16 mil peças. Esse ano nós já quase dobramos esse número, então a expectativa é grande, é bem grande. É importante não esquecer que as peças devem estar em bom estado. Sempre tem uma blusa, uma camiseta, uma calça, um cobertor que a pessoa não use mais e com certeza vai fazer a diferença na vida de uma outra pessoa. Esse trabalho faz a diferença no dia a dia das pessoas em situação de vulnerabilidade social e também para as instituições. Só gratidão mesmo.